Aí, Zica. Vambora, hein? Tá bom, Deus. O Fábio que não bebe, né? É, o Fábio que não bebe. Bora, Titi. Guilherme. Eu vou fazer uma chamada pra mulher, vamos ver. Eu aí, ó. Vambora, hein? Marcar agora pra Barcelos. Até Barcelos. Pensa na lata de sardinha. Partiu, Barcelos. Na hora que levanta nesse daqui. É, maravilha. Vamos ver, olha o gatinho aí. Nossa senhora. Nossa do céu, aqui tá parecendo um forno de quente. Qual?